Estamos aqui vivos, então por que não aproveitar cada segundo? Quando pequeno, eu ia à igreja. Eu era líder do grupo dos jovens, presidente. E eu tinha uma religião. Eu sempre tive fé. E em algum momento, eu perdi a fé em Deus e Jesus. Mas eu ainda tinha fé naquilo que eu chamava de universo. Algo do tipo, você faz coisas boas e coisas boas acontecem. Eu sempre tive esse tipo de fé. Eu sempre gostei de moda. Eu amo roupas. Quando eu era jovem, eu falava com as minhas roupas. Logo, percebi que eu queria ser estilista. E eu trabalhei com uma pessoa que trabalhava para um atleta. E após isso, eu conheci o Dwayne Wade e comecei a trabalhar com ele. Eu descobri que havia um nicho de atletas que precisavam ser vestidos e ninguém estava fazendo isso. Foi assim que comecei a trabalhar com atletas. A Kellyanne tem força própria. Minha empresa fechou um contrato com o Dwayne e ela foi a força motivadora por trás disso. Então, como parte do trabalho com o Dwayne, trabalhei bastante com a Kellyanne nos últimos 5 anos. Como estilista e na indústria da moda, a vida é muito, muito corrida. Você se envolve, vai a festas, sai à noite, bebe. Quando ela entra num lugar, todo mundo já sabe quem ela é, porque ela atrai as pessoas. A Kellyanne é super divertida, a alma da festa. Ela definitivamente faz parte de tudo o que está relacionado a ser a alma da festa e dessa vida agitada. Estávamos numa reunião sobre o Dwayne Wade e todos estavam bebendo. Estávamos com os copos na mão. Eu olhei para o Clark e falei, por que você não está bebendo? E ele disse, por causa da minha religião, nós não bebemos. E eu respondi, você é uma pessoa divertida, mas não está bebendo. Eu quero entender isso melhor. E eu disse, eu sou membro da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Essa é uma das coisas em que acreditamos. E ela disse algo do tipo, ah, tá, ah, que estranho, ou que fofo. Do tipo, esse não é meu jeito, não, mas tudo bem. Valeu, Clark. Ao conhecê-lo melhor, observei como era a vida dele com a família e como, embora ele tivesse todos esses outros afazeres, sua família era o mais importante. E não se vê muito isso hoje em dia. Tenho uma ótima família, somos bem unidos, mas eu sentia que faltava algo. Então, quando eu estava a caminho de Mykonos para encontrar dois clientes ao mesmo tempo, Usain Bolt e Dwayne, meu voo atrasou. Eu podia escolher entre pegar minhas coisas, toda a minha bagagem, ou deixar tudo lá e fazer minha conexão. Escolhi minhas coisas e, é claro, perdi a conexão. E enquanto eu andava pelo aeroporto de Atenas chorando, eu não conseguia acreditar que eu tinha escolhido coisas ao invés dos meus clientes. E comecei a perceber que eu tinha começado a construir uma prisão para mim mesma. Percebi que eu precisava mudar. E eu disse a mim mesma, assim que eu voltar para Miami, vou fazer uma limpeza geral, uma limpeza total. Vou parar de beber. Então, cerca de 2 ou 3 meses depois que ela decidiu parar de beber, ela disse, tá bom, Clark, me fale sobre a sua religião. E eu disse, você quer mesmo saber? Ela disse, sim, comece do começo, me conta direitinho. E ele me falou sobre Joseph Smith, sua experiência no bosque, e falou sobre as placas, e eu disse, opa, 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 espera. Você está me dizendo que uma pessoa como você, uma pessoa prática, acredita que um rapaz encontrou essas placas com um livro escrito nelas? E ela olhou para mim e disse, essa é a coisa mais ridícula que eu já ouvi. E eu pensei, acho que não saiu como eu planejei. E, por fim, eu disse, quer saber, Clark? Quero conhecer. Eu quero ler esse livro, já que você acredita tanto nele. Eu estou aqui e estamos debatendo isso. Eu vou ler o livro e vou provar que você está errado. Porque é isso que eu gosto de fazer. Eu gosto de questionar tudo e provar que os outros estão errados. Eu falei, me dá o seu livro. Vou ler e vamos ver o que acontece no final. Então eu dei um livro de Mormon para ela. E 2 ou 3 semanas depois, eu recebi uma mensagem assim, Clark, tenho perguntas sobre o livro de Mormon. E eu disse, que ótimo, você está fazendo o que prometeu, está lendo, parabéns. E então nós trocamos mensagens sobre as perguntas que ela tinha sobre o livro de Mormon. Só que, olha, vou dizer, nas 2 primeiras semanas, uau, foi bem difícil.
Toda vez que o telefone vibrava com uma pergunta da Kelly, eu pensava, ai, não. E eu mostrava para minha esposa e ela dizia, ah, boa sorte. E eu comecei a ler, mas havia muitas escrituras ou passagens que pareciam muito racistas. Então falamos muito sobre isso. Toda a parte de trás do meu livro está cheia de anotações sobre referências do tipo. Você sabe, a maldição da pele escura e sua pele tornou-se branca. E eu ficava discutindo com ele. Eu dizia, como pode haver uma religião que acredita em Deus se há tantas escrituras que parecem isolar um grupo inteiro de pessoas? Para mim, que sou uma pessoa negra, você está me dizendo que eu sou amaldiçoada? Eu acho que depois de umas 3 semanas eu disse, olha, quer saber, Kelly, isso não vai dar certo. Foi uma má ideia, pode me devolver o livro, obrigado por tentar, isso não vai dar certo mesmo. E ela riu, ela disse, não, eu disse que eu ia ler, então eu vou continuar lendo. E naquela noite eu li 2 Nefe 26:33. Pois nenhuma destas iniquidades vem do Senhor, porque Ele faz o que é bom para os filhos dos homens, e não faz coisa alguma que não seja clara para os filhos dos homens, e convida todos a virem a Ele e a participarem de sua bondade, e não repudia quem quer que o procure, negro e branco, escravo e livre, homem e mulher, e lembra-se dos pagãos, e todos são iguais perante Deus, tanto judeus como gentios. E aquele momento foi um momento esclarecedor. Esse tempo todo eu estava debatendo, sabe, sobre o racismo e lendo sobre iniquidades e tudo que eu já fiz. E Deus ama a todos. Não importa quem você é, o que você é, nem o que você fez. Deus ama a todos. Com base nas perguntas que ela me fazia, nas conversas que tínhamos, eu sabia que 2 Nefe 27 seria bom para ela. Eu estava indo comprar alguns artigos para uma festa e comecei a ler, mas comecei a chorar. Daí pensei, certo, eu não posso ler agora. Preciso terminar isso primeiro. Cheguei no local e comecei a chorar muito. Nem tinha terminado de ler o que o Clark havia me mostrado e eu já estava chorando sem parar. Eu estava tentando voltar ao meu escritório, sabe? Um caminho que eu conheço bem, mas peguei vários desvios. Eu ouvi uma voz em minha mente que dizia, você pode acreditar ou continuar a ser cética. E finalmente eu cheguei ao escritório. Eu enviei uma mensagem para o Clark dizendo, Clark, eu preciso tomar uma decisão. Acreditar ou continuar a ser cética. E quando eu disse isso, eu parei de chorar e tudo fez sentido para mim. Então a Kellyanne me enviou essa foto com os olhos inchados e depois ela me enviou uma outra foto, dava para ver que ela tinha chorado. E embaixo ela dizia, meu Jesus é real. E eu acho que esse foi o ponto culminante de todos os sentimentos que ela teve enquanto lia o livro de Mormon. E de repente ela entendeu que Jesus Cristo é real. E ela começou a ler o livro de Mormon sem parar. Quando ela chegou em Alma 1, eu não consegui mais acompanhá-la. Ela lia de 5 a 10 capítulos por dia. E Alma é o queridinho dela, como ela diz. Ela se apaixonou por Alma. E depois que ela terminou o livro de Alma, ela perguntou, e agora? E eu disse, bom, você deveria ir à igreja. Então ela começou a planejar suas viagens à Califórnia nos fins de semana para que ela pudesse ir conosco, com a minha família, à igreja. E em um domingo que ela foi à igreja, eu estava dirigindo a reunião. Era uma reunião onde qualquer pessoa pode subir e prestar seu testemunho de Jesus Cristo. E eu já estava indo encerrar a reunião, quando eu vi a Kellyanne subindo ao púlpito para falar para 350 pessoas. E ela simplesmente prestou um testemunho muito doce do livro de Mormon, e de como ele a ajudou a perceber que Jesus Cristo é real. Todos que já leram o livro de Mormon, a gente começa a sentir algo, que há algo especial nele que falta na sua vida. Você precisa de algo mais. Eu escrevi para ele, acho que falta algo. E ele disse, o Espírito Santo. Então eu disse, quer saber? Acho que estou pronta para me batizar.
Eu vi o que ela percorreu até aqui, as coisas que teve que mudar até então e as outras coisas que ela estava disposta a mudar, tudo por causa do poder do Livro de Mormon. E foi ela que percebeu o que estava faltando. Pedi que todos viessem de branco. E eles vieram. Foi muito angelical. Foi uma daquelas experiências que você diz que é inesquecível, de completa alegria. Eu sinto que posso começar tudo outra vez. A gente sente amor e sente que foi perdoado. O sentimento é de felicidade e paz. Sua vida realmente se renova. É como nascer de novo. Eu sei que pode parecer clichê, mas é exatamente isso, um novo começo. Toda a experiência foi incrível. A Kellyanne queria compartilhar sua fé no batismo. Eu não estou aqui para converter ou trazer tantas pessoas. Não é por isso que eu falo. E sim porque é o que eu estou vivendo. Eu espero que qualquer um que esteja vacilando na fé possa voltar atrás e ler o livro. É só escolher alguns capítulos e começar a ler. Apenas comece a ler. E eu tenho certeza que algo vai falar com você, que vai ajudar a reafirmar ou confirmar que é verdade. E Deus ama você e está ao seu lado. Apenas acredite e veja o que acontece.